funk. Edu! Fazer sandboard. Tacar pro. Agora olha para a tela, revolta, tira os óculos, ou tipo, dá uma baixadinha. Não, mano, aí é demais, tá? Cara, eu vou beijar a tela da NCD, velho. Essa bicha enrustida! É isso mesmo! É isso mesmo! Meu Deus, velho! Nem fudendo, cara! Nem fudendo, velho! O Rogério tá muito louco, velho. Nem fudendo, cara. Vou ter o cara dando risada aos dentes pra fazer nada. Pode crer. Olha aqui, ó, não parece, mano. Olha aqui a cara do cara. É o jogo ser mais velho, né, cara? Olha aí, mano, se não parece, cara. Jocão, velho. Olha aí, ó. Eles andavam numa moto, ele e parceiro dele chamava. Eles eram policiais rodoviários, mano. Eram os filmes americanos. Aqui, ó. O nome dele era qual? Juninho Rua? Cara, então, era Eric Estrada mesmo. Mas e o Juninho? Quer dizer, não. Aqui, ó, o parceiro dele, ó. É verdade, ó. Estrada e Juninho. Meu, mano. Olha um aqui, ó. Minha avenida, cara. O suporte e o undercam aqui, ó. Qual que é? O suporte? Suporte, Madir. Meu Deus. Nossa, mano. Oh, olha o Jocão, mano! Jocão é melhor que isso, mano. É marozinho. Aqui, ó, os dois. Só falta a moto, mano. Quando você vai dar a moto? Nem segundo, hein? Ó, só a direita ali, moleque. Entendeu? Tinha um scooter, né? Tinha um carro que tem um bandeiro. Liga aí, ó, Rogério. Hã? Meu, é a cara do Jogos, né, velho? Aqui, ó, foco. Mano! Essa moto tá muito engraçada.
Essa foto foi legal. Essa deu. Achei lá no clipe de maluco. Tem vídeos aqui. Mais uma. Pedindo coração. Dedo no coração no dedo, galera. Ô, David, você chegou a... Tá animado, cara. Com essa voz. Eu, você tá animado ou não é isso? Você... Não. Vai falar. Você está animado? Aqui, vai. Você está animado ou toque isso? Como você está com esse maravilhoso dia de sol? Tá chovendo, cara. Tá chovendo, mas não tem sol nenhum. Pegadinha. Zau, você vai na chuva. Zau, tu vai na chuva, Zau. Vou ficar aqui. Treino no nosso cômodo. Zau, você vai na chuva. Zau, tu vai na chuva, Zau. Vou ficar aqui. Alguém, uma pessoa aleatória. Uma pessoa aleatória, random. Vídeos da vida, na moral. O meu não abre, tipo... Ué? Eu também tô.
Veio pra cá, mas... Deu pra cá é nosso, né, mano? Eu quero saber que era dele. Eles pediram primeiro. Olha todo mundo pro mar, é rapidão, vai. Dois, três. Fica, né, mano? Troca de lugar, revolta com os toques aqui. Vai. Porra, mano! Fica revolta, toque. Era tudo certo. Não colocou revolta no nick, no nome aqui, né? Não. Apertou qualquer tecla lá. Ah, mano. Obrigado, cara. Vai lá pra você. Nossa! Não, meu, não é nada de. Nada contra você. Vamos lá. Não. É eu? Todo mundo olhando pro mar, rapidão. Segura. Olha só, entra no carro. Isso, esqueceu a chave. Isso. É forte, mano. Bonito, né? Eu quero que eu fui. É legal, é legal. A gente tá aplaudindo uma outra. Tá aplaudindo o pessoal de casa, boa tarde. Ah, você não quis apertar meu botão no voo? No voo? Zone! Por que ele fez o seu flash dele mesmo? Ele fez o seu flash dele do planeta. Como é que pode ser legal? É legal! A gente tá aplaudindo uma outra. Tá aplaudindo o pessoal de casa, boa tarde! Vem na porta. Vem na porta. Ó, já ia pra cá.